Olá, o Brasil está no grupo dos primeiros países a ratificar o Acordo de Paris, esforço mundial para conter o avanço do aquecimento do planeta. Esse é o nosso assunto hoje, fique com a gente, o NBR Entrevista começa agora. Nosso convidado é Everton Lucero, secretário de Mudanças Climáticas e Qualidade Ambiental do Ministério do Meio Ambiente. Olá, muito obrigada pela sua presença. Eu que agradeço, Carla, a oportunidade de poder falar sobre um assunto tão importante para os nossos telespectadores. Bem, antes da nossa conversa, nós vamos assistir a um vídeo da ONU Brasil. De Paris, pour le climat, est accepté. We have achieved the Paris Agreement. More countries have come together here to sign this agreement than for any other cause in the history of humankind. And that is why our gathering today is historic. We are all in this together. We will make ours a better world. Today is a day for our children, grandchildren, and all generations to come. The future is ours, and the future is bright. Você acreditou que realmente sairia um consenso, né, depois de anos, né, de muita negociação? Enfim, a COP de Paris foi diferente? Não só acreditei, como eu trabalhei por isso. Eu participei da equipe brasileira que negociou o Acordo de Paris com a intenção de que saísse um acordo em Paris. E a COP 21 em Paris, de fato, foi diferente, porque ela representou uma grande mudança de paradigma no modo como o mundo encara a questão climática global. Acho que nunca houve até Paris uma consciência tão ampla, né, de tantos líderes mundiais com relação à necessidade de se fazer algo para combater a mudança do clima. Então você acha que essa consciência foi que facilitou aí a chegada ao consenso? Essa consciência facilitou, sim, mas ela foi o produto de muita negociação e ao longo dos anos. Você deve lembrar que em 2009, houve uma conferência que tinha a mesma intenção em Copenhague, né, e que, apesar da presença de todos, praticamente todos os grandes líderes mundiais, a conferência deixou a desejar em termos de resultados. Então, para não repetir a mesma experiência que não foi bem sucedida em Copenhague, em Paris houve todo um processo preparatório, que começou, na verdade, já em 2011, quando se aprovou um mandato para negociar um novo acordo e um processo negociador que levou, então, de 2011 até dezembro de 2015, em uma série de intensas negociações para que se chegasse a um acordo. Agora, na verdade, se a gente voltar ao tempo, né, tudo começou lá atrás com o Protocolo de Quioto, né? O Protocolo de Quioto foi o primeiro instrumento de operacionalizar a Convenção Quadro. Na verdade, tudo começou mais atrás ainda com a própria Convenção Quadro das Nações Unidas sobre Mudança do Clima, que é de 1992 e que, aliás, foi adotada aqui no Brasil, na Rio 92. E, por isso, para nós brasileiros, essa convenção ela tem um valor particular, um significado especial. É importante que ela funcione, que ela seja implementada e por isso que nós nos dedicamos tanto aqui a que ela seja, de fato, uma convenção que nos auxilie no nosso projeto de desenvolvimento nacional. O Protocolo de Quioto, então, ele veio como uma ferramenta implementadora. Ele houve também uma extensão da sua vigência até 2020. Isso foi negociado em 2012. Seria um segundo período de compromissos do Protocolo de Quioto, que está negociado e agora também aguarda a entrada em vigor. Uma demonstração de como o Acordo de Paris foi realmente transformador e galvanizou tanto apoio político é o fato de que muitos países já estão ratificando o Acordo de Paris, mesmo antes de ratificar o segundo período de compromissos do Protocolo de Quioto. Bom, o que, que significa na prática limitar o aumento da temperatura global do planeta abaixo de 2 graus? Na prática, significa limitar a interferência humana no sistema climático.
Porque quando nós falamos em limitar a temperatura, nós estamos falando em relação à era pré-industrial. Houve um aumento da temperatura ao longo dos últimos séculos e que basicamente se deve a uso indiscriminado de combustíveis fósseis, carvão, petróleo, né? E a ação agora para limitar a interferência humana significa, sobretudo, limitar as emissões provenientes dos combustíveis fósseis. Este é o grande desafio que nós temos pela frente, é criar uma economia que possa funcionar, possa continuar crescendo, gerando empregos, mas, no entanto, com um nível de emissões baixo, utilizando fontes renováveis e alternativas de energia, por exemplo, né, e também combatendo outras fontes de emissões, como da agropecuária, como do desmatamento, entre outros. Bom, os países em desenvolvimento, os países mais pobres, eles vão ter algum tipo de ajuda para poder implementar essas metas, porque a gente sabe que toda mudança implica investimento, né? Sim. Um dos grandes tópicos e talvez dos mais controversos que foi negociado à exaustão no Acordo de Paris foi como envolver o mundo em desenvolvimento, em particular aqueles países com menor desenvolvimento relativo e aqueles que mais sofrem com os efeitos da mudança do clima, embora não tenham contribuído para as causas, por causa do tamanho da economia, etc. Neste caso, o Acordo de Paris prevê, sim, mecanismos de apoio financeiro. Existe um fundo, que é o Fundo Verde para o Clima, que deve destinar recursos para projetos tanto de mitigação de emissões quanto de adaptação aos efeitos da mudança do clima, em todos os países e com prioridade para os mais pobres. Bom, e como é que esse acordo vai ser monitorado pelos países? Haverá uma periodicidade de revisão das metas nacionais. O que se fez desta vez, a diferença do protocolo de Quioto, é que não se estabeleceu apenas uma meta e um prazo para que os países cumpram, mas sim estabeleceu-se um sistema de revisão periódica. Então, a cada 5 anos, todos os países devem se reunir para avaliar se o esforço nacional somado de todos está sendo suficiente para limitar o aumento da temperatura em 2 graus. Se não está sendo suficiente, os países serão convidados a adotar metas ainda mais estritas, né, de redução de emissões para que se atinja, para que não se passe desse limite de 2 graus e também para que se faça um esforço para limitar o aumento da temperatura em 1,5 grau. Isso está explicitamente também indicado como um dos objetivos do Acordo de Paris. Ainda dá tempo de reverter essa situação ou pelo menos minimizar os efeitos do aquecimento global ou os países estão começando tarde? Nós estamos começando tarde, mas ainda dá tempo. Dá tempo porque o nível de esforço necessário depende dessa conscientização que nós vemos como positiva em torno do Acordo de Paris. A comunidade científica que estuda o assunto, reunida no painel intergovernamental sobre mudança do clima, o IPCC, prevê diversos cenários para meados do século e até o final do século, dependendo das ações que são implementadas pelos países. Então, se as ações de fato que foram prometidas ao Acordo de Paris saírem do papel, nós estaremos rumando na direção certa para limitar o aumento da temperatura global. Isso não significa que será fácil reverter o aumento que já vivemos hoje. Hoje nós já vivemos em torno de 1 grau acima do que era a temperatura média do planeta na era pré-industrial. Mas nós temos condições de limitar em 2 graus e fazer esforços para limitar em 1,5 grau, se as ações dos países forem ambiciosas o suficiente. Tá certo, então daqui a pouco a gente continua. Vamos agora a um rápido intervalo. Até já! Estamos de volta com a NBR Entrevista, que hoje conversa com Everton Lucero, secretário de Mudanças Climáticas e Qualidade Ambiental do Ministério do Meio Ambiente. A nossa equipe ouviu especialistas, ambientalistas e representantes do setor produtivo sobre o Acordo de Paris. Vamos conferir. O Brasil passa uma mensagem para o mundo hoje de que vai cumprir com o seu compromisso assumido no ano passado na negociação do acordo na Conferência de Paris. Esse é o primeiro passo que a gente precisa fazer a partir de agora, é tirar esses compromissos do papel, metas do papel, transformá-las em planos de desenvolvimento, trazer as mudanças climáticas para discutir
as nossas políticas e investimentos voltados para o desenvolvimento e o crescimento do país. O Brasil apresentou uma meta que é interessante, mas que precisa avançar muito mais. Restaurar 12 milhões de hectares, diminuir o desmatamento, zerar o desmatamento, esse é o nosso desejo. Muitas dessas atividades são importantíssimas. Nós estamos nesse caminho, a sociedade está aqui para cobrar e para mostrar que é possível se avançar nesse debate do clima. A gente não pode mais estar falando, né, blá, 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 mas falando em geral. A gente tem que descer, e isso o setor empresarial sabe fazer muito bem, descer e falar assim, bom, aqui tem um gargalo, aqui tem um problema, vamos juntos fazer a solução para isso. Olha o melhor modelo que o setor empresarial tem. Olha como é que a gente pode alavancar isso. Que solução de negócio que já está pronta para ser alavancada. Porque é interessante isso, a gente não tem que criar nova tecnologia. Hoje, para a gente reduzir os gases de emissão de efeito estufa, a gente tem que usar melhor o que a gente já faz. Então, a economia, né, de baixa intensidade do ABC na agricultura, que o governo já faz, ele tem que intensificar. Os modelos de negócio que já reduzem a emissão têm que ser intensificados e ganharem escala. Infelizmente, nós não temos como reverter totalmente a situação da mudança do clima no planeta, porque já emitimos muitos poluentes, historicamente falando, mas nós temos uma chance de manter aquilo que eu chamo da habitabilidade do planeta. O planeta não pode perder o seu habite-se. Portanto, as ações dos países, e em especial do Brasil, conta muito em manter a sustentabilidade da vida sobre a Terra. Acho que cada um de nós tem um papel, tanto individualmente quanto no coletivo, para a gente fazer a transformação que a gente precisa. A gente precisa da mudança agora, e se cada um de nós não fizermos a nossa parte, a gente não vai chegar na meta de 1,5 graus, que é o ideal que a gente precisa. O Brasil é causador de 2,48% das emissões de gases de efeito estufa. De que forma nós vamos contribuir? Na verdade, nós já contribuímos. Individualmente, o Brasil é o país que mais contribuiu para a redução de emissões na última década, ao reduzir drasticamente as emissões provenientes do desmatamento. Além disso, nós temos uma matriz energética que é relativamente limpa por conta da geração de hidroeletricidade, do programa de biocombustíveis. Então, isso em comparação com a média mundial, nós temos duas vezes mais fontes alternativas e renováveis de energia na nossa matriz energética do que a média mundial. E se nós compararmos só com os países da OCDE, nós temos 4 vezes mais fontes renováveis. Isso significa que o Brasil já qualificaria, em princípio, para ser considerado como uma economia de baixo carbono. Então, agora, como que nós vamos contribuir mais? Nós temos condições de avançar em reduzir mais emissões nos setores de agropecuária, de energia e de florestas, de combate ao desmatamento. Esses serão os nossos focos, de acordo com o padrão, o perfil de emissões do país. E nós faremos isso a partir de agora no âmbito do Acordo de Paris. Traduzindo isso em percentuais, né? Até 2025, 37%, não é isso? Isso. A nossa meta é reduzir as emissões de gases de efeito estufa para o conjunto da economia brasileira em 37% até o ano de 2025, comparados aos níveis de 2005. Nós também temos a meta de indicativa de reduzir em 43% até o ano de 2030. O Brasil sai em vantagem em relação a outros países, principalmente por causa das nossas características, enfim, do nosso histórico? A gente já sai na frente? Nós saímos na frente porque nós já fizemos muito em termos de criação de uma matriz energética limpa, renovável. Agora, há mais por fazer, nós não podemos nos acomodar e parar por aí. A nossa intenção é que, ao contribuir para a implementação do Acordo de Paris, o Brasil possa, de fato, trazer a questão climática para o centro do seu projeto de desenvolvimento. Isso é muito importante, porque o Acordo de Paris, no nosso entendimento, ele oferece uma oportunidade de desenvolvimento de baixo carbono e sustentável ao longo prazo. E nós temos é que aproveitar essa oportunidade e criar uma estratégia de longo prazo que rume para uma economia de baixo carbono. Inclusive, a gente ouviu da representante do setor produtivo justamente isso. Não é preciso inventar a roda, e sim estimular e incentivar o que já vem sendo feito e que é bem sucedido, né? Você concorda? Exatamente, eu concordo. E digo mais, o nosso desafio agora é criar os instrumentos regulatórios, financeiros, fiscais, que de fato apoiem esse projeto de desenvolvimento de uma economia de baixo carbono.
E para tirar isso do papel, vai precisar do quê? Investimento, enfim, vontade política, criatividade? O principal desafio é investimento. E nós sabemos, e todos os setores da sociedade têm consciência, de que o recurso para implementar essas nossas metas não sairá exclusivamente dos cofres públicos. Não é o orçamento, muito menos o orçamento federal, que vai arcar, digamos assim, com esse custo. Então, nós temos que pensar em termos de investimento e mobilização de capital, tanto de fonte interna quanto externa, né, bilateral, multilateral. Há fundos multilaterais de investimento que cada vez mais se interessam por investir em economias que, de fato, estão comprometidas com a redução de emissões. Então, o Brasil, ao assumir uma meta ousada e ambiciosa de redução de emissões, ele naturalmente atrai atenção, e é isso que nós gostaríamos que acontecesse mais a partir de agora, e estamos trabalhando para isso, para que recursos internacionais sejam mobilizados para nossos setores produtivos e apoiem as ações de redução de emissões. Bom, a ratificação do Acordo de Paris foi o primeiro passo. O que acontece a partir de agora? A partir de agora, nós vamos desenvolver uma estratégia nacional que deve ser discutida com toda a sociedade. Nós vamos abrir esse debate, essa discussão, a partir da próxima COP de Marrakech, que é agora em novembro. E nós teremos os meses de novembro até junho de 2017 para negociar, tratar com a sociedade, com os setores produtivos, com o Congresso Nacional, com todos os interessados. Quais seriam esses instrumentos, quais seriam as nossas estratégias, a nossa visão para implementar as nossas metas. Nós queremos que isso seja de fato abrangente, porque não estamos falando apenas de uma medida do Ministério do Meio Ambiente, nem mesmo só do governo federal. Nós estamos falando de uma medida de Estado, uma medida nacional, que precisa envolver necessariamente os estados, os municípios, a indústria, o setor de serviços, a agricultura, a pecuária. Então, há uma série de transporte coletivo, por exemplo, a mobilidade urbana, é uma área que tem grande potencial, que oferece para a redução de emissões também do país e pode contribuir. Então, nós queremos fazer algo que seja de fato abrangente e que tenha o consenso nacional e que seja esse padrão de desenvolvimento que nós queremos imprimir daqui para frente no nosso país. Como é que está, então, esse espírito aqui no Brasil? Enfim, os diversos setores envolvidos nessa questão do Acordo de Paris estão dispostos a dar sua contribuição, a fazer sua parte? Carla, para mim ficou muito claro quando o Congresso Nacional aprovou o Acordo de Paris em tempo recorde, em 2 meses, tanto na Câmara quanto no Senado, sem que tivesse havido nenhuma oposição substantiva, nenhum questionamento político por parte de nenhum deputado ou senador. Para mim ficou muito claro que existe um consenso no meio político e na sociedade brasileira com relação à importância desse acordo. Então o momento não poderia ser melhor. Nós precisamos aproveitar esse momento, esse consenso político, para levar adiante e implantar as medidas necessárias para que o acordo saia do papel. Bom, esse tema parece ser muito distante, enfim, da nossa realidade, né? Aquecimento do planeta, derretimento das geleiras, enfim. Como é que a gente, cidadão, nós cidadãos, como é que a gente pode contribuir também para essa questão, né, do aquecimento global? Existem duas formas que envolvem diretamente as pessoas. Em primeiro lugar, adaptação. As pessoas, nas suas atividades produtivas, na sua vida em geral, elas já estão sofrendo os efeitos da mudança do clima. E é isso que gera nelas a consciência de que algo precisa ser feito. Então você vê, por exemplo, que o padrão de chuvas por um lado ou de estiagens por outro em diferentes regiões do país, ele tem se tornado mais intenso, né? Tanto para um extremo quanto para o outro. São os chamados extremos climáticos. Isso tem afetado a vida do cidadão. E o cidadão, a partir daí, tem adquirido consciência de que é necessário agir e apoiar ações que de fato contribuam para mitigar esses efeitos negativos. E do outro lado, existe a questão da mitigação, que de fato exige uma consciência que é nacional, que é na verdade global, mas que ela precisa também se desdobrar nos níveis locais, municipais, nas comunidades e nos próprios indivíduos, que é aquela consciência de que se nós queremos de fato manter um planeta habitável para as próximas gerações, para nossos filhos e netos, nós temos que começar desde hoje a pensar, a contribuir para não gastar muita energia,
para reduzir, por exemplo, o consumo de água na hora do banho, né, para optar por formas de transporte que sejam mais sustentáveis, né, para ter uma maior proximidade, uma maior integração com o meio ambiente e valorizar, sobretudo, essa grande diversidade ambiental que nós temos no Brasil. Nós somos um país muito especial nesse sentido e precisamos, de fato, nos reintegrarmos com a riqueza, com a mega biodiversidade que a nossa natureza nos oferece. Não no sentido de explorar os recursos, danificá-la, mas no sentido de nos reconectarmos com essa natureza e, a partir daí, extrairmos modos de vida que sejam sustentáveis e que nos conduzam para uma economia de baixo carbono, com geração de empregos limpos, com atração de investimentos verdes, né, e que possam, de fato, levar o nosso país para um novo patamar de desenvolvimento. Tá certo, então. Muito obrigada pela sua participação aqui no NBR Entrevista e até uma próxima oportunidade. Eu que agradeço pela oportunidade. Muito obrigado. Bem, outras informações então a respeito desse assunto no site do Ministério do Meio Ambiente. E para rever o programa, é só entrar no nosso canal no YouTube. Muito obrigada pela companhia e continue com a gente na NBR, a TV do Governo Federal. Música.